Faz um barulho antes de começar aí pra gente ir. Vambora. Saiu, velho. Saiu na gravação. Sacanagem, velho. Ah, não. Peidaram aqui, ó. Ai, ai. Cara zoeiro demais, todo mundo aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Eu tenho.
tá muito mais pequeno. Clique em inscrever-se no canal. Clique no sininho para receber as notificações. Pronto, agora quando sair um vídeo novo, você vai receber o seu vídeo. Assim espero, né, YouTube?